Salve, salve, galera, MC Negão na área. Hoje estou aqui nas Moreninhas, Terminal das Moreninhas, continuando aí o mês de março, fazendo essa homenagem que o Media Max faz muito legal para as mulheres, né? Em homenagem às mulheres. Vim aqui falar com ela, motorista em Campo Grande há mais de 20 anos, a Dona Fátima. Quem não conhece a Dona Fátima? Aquela senhorzinha de cabelo branquinho que dirige os ônibus grandão aí no centro, nos bairros. Vim falar com ela, trocar uma ideia com ela e fazer uma homenagem pra ela, né? Jornal Media Max não podia deixar. Beleza? Bora lá? MC Negão, fala povo, é nóis! Bem, galerinha do Jornal Media Max, continuando esse mês de homenagem às mulheres, março, né? Continuando aí, muito legal. Não podíamos deixar de falar com essa figura ícone em Campo Grande, a Dona Fátima, motorista de ônibus há mais de 20 anos. Dona Fátima, é um prazer a senhora aqui no Jornal Media Max. Dona Fátima, fala pra mim, 20 anos de ônibus? 20 anos de ônibus. É minha paixão. Dona Fátima, o que levou a senhora no começo a falar, eu quero dirigir ônibus, quero dirigir coisa, carro pesado, que a senhora disse também que foi motorista de caminhão. Como que foi para a senhora assim? Não, era um sonho meu realizar. Ah. E graças a Deus consegui realizar. E estou aí até hoje, trabalhando firme e forte. Forte mesmo, que eu vejo essa mulher dirigindo, né? Rapaz, ela não dá trabalho para muito motorista aí. Dona Fátima, a senhora já sofreu algum tipo de preconceito por ser uma mulher num lugar só de homem assim? A senhora já sofreu assim na vida ou não? Não, não, nunca sofri porque sempre respeitei todos e todos me respeitam também, né? E não tem nenhum cliente que vai entrando no ônibus e vê a senhora e leva um susto assim ou não? Não, não, pelo contrário. A maioria aqui já me conhece. Logo que eu entrei na empresa, eu trabalhei aqui. Então eles ficam felizes de me ver eu aqui novamente. Dona Fátima, no começo a senhora disse que hoje tá separada, tá solteira. É, tá solteira ou não? Eu sou solteira. Olha, Dona Fátima. O quê? Nunca fui casada. Olha, Dona Fátima. Mas a senhora tem filhos, né? Como que foi no começo a senhora dirigir, dividir o volante com a casa, com as crianças cuidando? Como que foi, Dona Fátima? Durante o dia eu trabalho, eu tenho minha prima na qual mora comigo há muitos anos. Cuidava dos meninos e eu à noite cuidava e ela. Tranquilizado. Ah, Dona Fátima, tá de parabéns. Dona Fátima, lugar de mulher onde ela quiser, essa é a verdade, né? A verdade é essa. Eu acho que a mulher, ela não tem que ter preconceito de nada. Mulher cabe-se em todo lugar. Olha aí, pega de exemplo, isso é pra você, tá? Dona Fátima, motorista em Campo Grande, essa figura. Dona Fátima, um prazer a senhora aqui no Jornal Media Max, que esse mês de março, não só o mês de março, o ano inteiro tem que ser dedicado às mulheres, essas guerreiras que trabalham, fazem parte do mundo, do cotidiano, não tem jeito, não tem jeito. A mulher, ela tá introduzida, pode quem falar, quem não quer, quem não gosta, a mulher faz parte do dia a dia. Do mundo do Brasil. Dona Fátima, o Jornal Media Max agradece, dá um tchauzinho pra nós, é tchau. Tchau, é isso aí. As mulheres cabem em todo lugar e todo dia é dia da mulher. Tchau, Jornal Media Max, é nóis. Dá um tchauzinho, Dona Fátima. Tchau, tchau.